Gente, se vaza as nossas conversas aqui antes do programa, geraria uma expectativa. Alô, Betinho, expectativa. Uma expectativa gigantesca e muita gente. Ainda bem que não vazou, né, não, Cabidão? Ainda bem, né, velho? Buenas, Cabidão, buenas. Boa tarde, eu tô aqui com dois ícones da imprensa esportiva mineira. Dois não, né? Três? Com não, você. Dois, né? Eu não. Dois, não, eu sou você tiririca não, né? Do breve. Ah, não, então, tá bom. Estou com dois ícones aqui da imprensa mineira ao meu lado. Mas eu sei que tem que fazer a apresentação. É, não, sou eu que tenho que fazer. Bom, primeiro que... Boa tarde. Nós estamos diante de três, né? Um deles você, Elton Novaes. Essa figura, satisfação, alegria. Boy que é boy, mora no Niterói. Mora no Niterói. Né? E Samuel Venâncio. Ô, gente, vocês estão entendendo esse momento aqui do dono da bola? Hein? O Ronaldo fala que o cara é brabo. Ô, gente, eu nunca recebi elogio do Ronaldo e nem nunca vou receber. Mas esse cara que aqui está recebeu um elogio do fenômeno. O mundo inteiro teve acesso ao elogio do fenômeno. Samuel Venâncio, bem-vindo, cara. Que legal te receber aqui. Obrigado, obrigado. Nessa nova fase da carreira aí, então tô... Estou aí disponível para qualquer convite e para divulgar meu trabalho também, né? Qual que é o pico aqui, na que horas que é? Uma e... Não, calma que nós vamos falar, porque o Samuel Venâncio agora é dono de restaurante, loja de roupa, canal no YouTube, rádio. Estão comprando uma rádio aí? Mentira, tô brincando. Mas aqui... Só canal, mesmo. Só nós aqui. Só nós aqui. O Ronaldo elogiou o Vitor Roque, o Vitor Roque saiu. O Ronaldo elogiou o Samuel. Samuel sai também. Não me elogia, saído, não, Ronaldo. Já tinha saído. Não me elogia, é que você já tinha saído, é verdade. É não, aqui, é pra piada ficar boa, tem que ser. O Ronaldo elogiou, o Samuel saiu. É pra piada ficar boa. Pô, que coisa, que coisa. Mas na verdade. Meu talento. Não, ele já tinha saído quando elogiou, mas merecer. Estão falando aqui, obviamente que é uma brincadeira, que não tem nenhuma relação. E o Samuel saiu da Rádio Itatiaia, uma história de quase 20 anos. Pela porta da frente. E quem me falou isso tem cabedal para falar, tá? Tem cabedal para falar. Samuel saiu daqui pelas portas da frente. Isso é muito importante. É, deixar as portas abertas. Como esse cara que aqui está, que saiu da Globo pelas portas da frente, como esse que aqui está, que saiu da Super pelas portas da frente, e eu depois nós conversamos. Ó, hoje à noite o Atlético visita o Red Bull Bragantino, não terá o Hulk. Estávamos inclusive agora no jogo aberto ali falando sobre a ausência do Hulk na lista do Tite, mas eu acho que dá para entender pelo que ele quer e pelo que ele tem, principalmente nas principais ligas da Europa. Eu acho que ficou, de certa forma, de bom tamanho a lista. Eu só tiraria, pelo menos por enquanto, eu sei que tem gente que acha absurda, mas é o que eu penso. Eu tiraria o Gabriel Jesus, pelo menos nessa penúltima, e testaria o Veiga. Ah, vai ser titular e tal. Não é isso. Ainda é para testes, né? Mas eu tiraria o Gabriel Jesus, reconheço que está começando a ter um crescimento e tal, o pessoal voltou a fazer gols e tal, mas eu tentaria. Mas é um assunto para outro momento. Sem o atacante Hulk, Elton Novaes, Sacha no ataque, não sei se vai o Keno, não sei se vai a Dimi, ou se ele vai meter, por exemplo, o Zarate aberto lá pela direita, com o Keno pela esquerda e o Sacha mais enfiado. O fato é que, nossa, cara, vai fazer uma falta absurda o Hulk hoje, hein? Falta gigantesca, né? Proporcional ao que é o Hulk, né? O Hulk é muito importante para a equipe do Atlético, é só pegar os números que o cara vai acumulando aí que a gente percebe isso. Mas o ataque deve ser mesmo Sacha e Ademir, né? Esses dois jogadores. Ô, Everton, eu tava fazendo uma análise... Isso é informação ou opinião? Não. Do ataque? Eu vou com opinião. Aqui é opinião. Eu acho que os dois... Vai Ademir e Sacha. Ademir e Sacha. Eu vou com essa duplinha ali no ataque, ali que pode ser importante para o Atlético aí conseguir um resultado bom. Mas eu tava fazendo uma análise. Atlético e Bragantino jogaram 7 vezes em São Paulo. O Atlético nunca perdeu. Mas também nunca ganhou. Mas também nunca ganhou. Nunca ganhou. 7 empates. Impressionante. 7 empates. Então o pessoal aí da aposta, que está acompanhando a gente nesse momento. PixBet! Pode ir lá. Não, PixBet, pode ir lá e colocar no empatezinho hoje à noite. Ih, rapaz. Já tô cravando, hein? Eu meti hoje, Cabido, sem medo de ser feliz. Já fui lá no PixBet.com e já meti lá. 1-2. Não, mas você vai acreditando numa reabilitação. Mas aqui todo mundo está no empate. O André acabou de me falar aqui. 1-1. 1-1. Mas é Alexandre Olabella. 0-0. Não, não vai ficar 0-0. Guto, né? Guto. 3-3. Esse tá empolgado, hein? Futsal, não, né? Não. Vitão. 4-1 pro Atlético. Fabrício Valgas. Quê? 3-1 pro Red Bull Bragantino? Isso aí é crise. Aí em volta de São Paulo em crise. Tá empolgado também, né? Gente, assim, o Red Bull Bragantino tem um bom time. Mas também não é nada que assuste, né? É um time forte, é um time que tem dois jogadores
muito rápidos pelo lado, tem o Ítalo que está jogando muito bem. Mas dos confrontos de maio, pelo Brasileirão, é o mais difícil. É o mais difícil. É o mais difícil, sem dúvida. Né? O mês de junho para o Atlético vai ser muito mais difícil que o mês de maio, né? Muito mais difícil. E é por isso que se a gente fizer uma projeção aqui, o Atlético tem que conseguir o resultado hoje. Sabe por quê? Porque perdeu pontos que não deveria ter perdido. Basicamente é isso. Tem que chegar lá em Bragança hoje e vencer o jogo. Né? E vai fazer frio lá, viu, Everton? Vai fazer frio lá. Vai fazer frio lá. É, quando faz frio, lesões musculares ficam mais próximas. Exatamente. É, e como o Atlético já sofre com isso, tomara que isso não aconteça, né? Porque é, o rodízio nesse período, ele torna-se ainda mais importante, principalmente por causa disso. Né? Jogo difícil. Isso é o que eu tô falando, não, é jogador que me falou. É. O cara, é meio óbvio, né? Exigência física alta nesse jogo hoje, mas o Atlético, eu falei isso hoje de manhã, o Atlético ele é favorito. Mas para mim o jogo vai ficar empatado. Deu para entender? Deu para entender. Então tá bom. Deu para entender. Ô Samuel, nos seus anos e anos e anos e anos de Itatiaia, você viveu ali falando do Cruzeiro. Mas desde a sua saída da Itatiaia, eu falei com várias pessoas do nosso meio e outras que não são. E as pessoas falaram. E nesses tantos anos de Itatiaia, cobrindo principalmente o Cruzeiro, ele nunca desrespeitou a instituição Atlético. Por isso você fica muito à vontade para chegar aqui e falar desse jogo e falar da ausência do Hulk, projetar esse Red Bull e Atlético logo mais, Samuel. E ao longo da minha história também, eu tive duas passagens pela rádio, né? Então, na primeira eu fazia de tudo, então fiz folga do Roberto e era sempre respeitado quando eu ia ao CT. E na época da TV Alterosa, eu viajei com os dois, né? Com o Skoralik, inclusive, não é? Com o Skoralik, que hoje tá aqui, né? Com a gente. O Skol, né? O Skol foi um grande incentivador. Eu participei ali como vídeo repórter. Então o Elton encontrava toda a viagem. Você chegou a bater boca com algum técnico lá no Atlético? Não acontece com vocês. O Cuca uma vez ficou bravo comigo. Por quê? Eu até contei isso no podcast dos meninos. Você lembra em 2012, e na Alterosa eu viajava, eu fazia sempre o jogo fora de casa, né? Porque eu ia sozinho, filmava e tudo. Então, o Atlético jogava, eu tava. Aí, às vezes, emendava, porque o Cruzeiro ia jogar fora. Ah. Então, todo jogo fora eu tava. E o Atlético em 2012, você vai se lembrar, o Atlético tinha uma campanha espetacular no Independência, atropelava Caiu todo mundo. Tá morto, nasceu ali, não foi? Isso. E fora de casa, era difícil o Atlético vencer. Ganhou o Atlético do Sport, de 4x1. Ganhou do Grêmio. Ganhou do Grêmio. Do Grêmio e acabou. E acabou. Sim. E do Sport, acho que foi sétima, oitava rodada, depois ficou um turno inteiro sem vencer. E foi um jogo lá em Salvador, do Vitória. Eu tinha emendado lá, acho que no final de semana anterior, tinha problema com o Celso Roth. Aí, no outro seguinte, veio o Cuca. Aí eu fui e perguntei pro Cuca, falei, o Cuca... E o Cuca, depois disso, a gente conversa, normal. Falei, o Cuca, o Atlético no Independência tem um jeito de jogar e fora de casa tá completando agora, acho que um turno sem vencer. Por que que tem esse jeito diferente de jogar, não consegue encaixar? A que se deve isso? Aí ele respondeu normal, mas ele saiu da coletiva, ele bateu a porta do vestiário que eu falei, misericórdia. O pau vai cantar. Aí ele foi e voltou lá, falou um negócio, tá? E depois disso, falei, meu Deus. Então, mas vamos imaginar então uma situação. Você hoje tá lá, antes do jogo, aí você tá ali, os jogadores no aquecimento, aí o Turco sobe, e o Samuel tá lá com o microfone da Band. Aí o Turco sobe, tá lá olhando o gramado e tal, vendo os jogadores aquecerem e tal. O que você perguntaria pro Turco? É, boa essa aí. Acho que eu ia chegar mais mansinho, né? Mas se bem que o Turco, eu acho que ele tem tido uma certa dificuldade, porque o time do Atlético é um baita elenco, é um grande time. E quando você pega um trabalho que venceu tudo, a sua dificuldade vai ser muito maior. Porque você tem um dilema, o Everton e amigos aqui. Você tenta colocar a sua ideia ou você tenta continuar com o que já estava, porque dá muito certo. E o Atlético, você pode pegar aí, o Atlético não precisa de fazer muita coisa. Claro que em determinados jogos, ele vai precisar fazer uma coisa diferente, porque a qualidade, ela vai vencer a maioria dos jogos. Mas em um ou outro, você vai precisar de um jeito diferente, de organização, do seu trabalho, de mostrar. Então, eu acho que é o dilema que ele vive, é a dificuldade que ele vive, porque o elenco é muito bom. E claro, jogar sem o Hulk faz uma diferença impressionante, porque o Hulk, eu fico... Nos clássicos eu acompanhava mais, né? Você tem que estar ligado no cara o tempo inteiro. Tem recurso demais. Um cochilo já era.
O Cruzeiro, por exemplo, naquela final lá, estava marcando bem, marcando bem. Um cochilo, que ele saiu um pouco da área, o Brock achou que não precisava encurtar tanto, ele marcou aquele gol que ele definiu encurtou, o título. Né? É, ele encurtou o Cruzeiro. Né? O movimento foi muito rápido, né? O movimento que ele faz fora da área para puxar a bola e bater foi impressionante. O Hulk perdeu um gol no final de semana agora. Nós até temos o lance aí. Da cavadinha? É, o lance da cavadinha. Esse é um golaço. Cara, é um golaço. Se ele faz o gol, seria mais um dos vários belíssimos gols que ele fez. Mas aqui o lance só teve porque foi ele, porque ele entortou o cara. É isso, é a questão do recurso. É a questão de, em qualquer um dos lados, se a bola sobra para ele fazer o gol, mesmo se sobrar na perna direita, ele já fez gol de perna direita. Se sobrar na canhota, ele tem recurso de dar uma bomba, de bater rasteiro, de bater pelo alto, de dar cavadinha. Quando ele está no mano a mano, num contra um, ele pedala e passa porque ele tem recurso, mas porque ele também é muito forte. E quando ele está jogando mais atrás e algum jogador entra, ele tem o recurso da assistência. Ele está salvando o Turco, cara. Tá? Então, o que nós estamos falando? Ele vem numa sequência de estabilidade. É raro, desde quando o Hulk começou a nivelou por cima. Sim. Eu não sou capaz de me lembrar de... Três jogos, não. Ele se falou, não jogou não absolutamente não. Nada. Não, não. Dá. Não dá. E ele é que tá salvando o Turco, tá? Porque o poder individual do Atlético fez com que o Atlético conseguisse bons resultados até esse momento maior de instabilidade do Atlético. O Hulk, principalmente. Gente, o Hulk é o jogador extra-classe do futebol brasileiro hoje. Ele e o Gabriel Barbosa, vai. São os dois, pra mim, que são extra-classe. Mas ele tá num nível tão absurdo, que ele é capaz de salvar... a pele de alguns, né? E você perguntou... Brasileiros que você fala, né? É, sim. Olha o lance aí, ó. Amigo, Samuel, Elton, olha lá, ó. E Cabido, ó. Puxou, olha isso, não tem condição. Cara. Olha isso, como é que você marca um jogador desse? Não tem condição. Olha, ela chegou a beliscar a trave? Não, né? Não. Não, ele deu uma cavadinha. Nossa, é muito... Rapaz, parece que ela beliscou a trave, hein? Muito talento, né? Ficou um pouco sem ângulo ali, né? Porque com essa cavadinha ele já fez vários gols, né? Agora, mérito do Jailson, tá? Impressionante. Ele fecha o ângulo de tal jeito que a única opção do Hulk era mandar por cima. Isso, não, e a qualidade para mandar por cima, né? Porque ali muitos atacantes tentariam o pé ou tentariam mais um corte ou alguma coisa assim. O Hulk não, o Hulk tem o recurso, é o jogador de recurso, que às vezes falta muito em muitos atletas aí que a gente acompanha, né? Que chega no terço final, na parte final ali, não tem o recurso para fazer algo diferente. E o Hulk tem todo o talento, vai fazer muita falta, mas hoje entra essa questão que o Cabido acabou de falar. Se o Hulk salvou tanto o Turco, hoje é o jogo para o Turco pegar e montar um esquema para conseguir um bom resultado num lugar que o Atlético nunca teve um grande resultado, colocando um time que não vai ter o Hulk e o Atlético buscar um resultado importante, que aí vai colocar em xeque, né, toda essa situação aí. Se o Turco realmente depende do Hulk, é claro que a gente sabe que o Atlético depende demais do Hulk. Qualquer clube de futebol mas, brasileiro depende, tá? Muito desse talento, depende muito dessa capacidade. Mas vai ser interessante ver como o Turco vai montar uma equipe sem o Hulk para buscar resultado. O Atlético tem que voltar de Bragança com um bom resultado, porque o campeonato já começa a dar aquela apertada, aquela estrangulada, mesmo estando na sexta rodada do Campeonato Brasileiro, mas é quando a gente vai definindo muitas coisas. Porque muitos times que foram campeões nas 10 primeiras rodadas e nas 10 últimas rodadas. Então isso reflete muito o que é um campeonato brasileiro. Quem é fera em campeonato brasileiro de pontos corridos sabe que as 10 primeiras e as 10 últimas têm peso demais. O famoso sprint final. Elton, você Guardiola. Tem que chegar arrebentando. Ó, obrigado. Anotou isso, pessoal? O Guardiola. Samuel me chamou de Guardiola. É o Guardiola que fala isso. Pois é, ué. Então me diz uma coisa, já que você é o Elton Guardiola, você convocaria o Hulk para a seleção? Lógico. Nesse momento, no agora... No lugar de quem que está lá? Agora. Dos que foram convocados. Do Martinelli. Do Martinelli. Eu chamaria o Hulk Rodrigo, nesse momento. Rodrigo. Gabriel não, Jesus. Não. Rodrigo fica, Vini fica, o Gabriel Jesus fica, essa turma toda fica. Agora, e eu... Charlison. Eu colocaria o Hulk nesse momento, porque... É claro que a gente tem que pensar como que toda essa turma vai estar lá em novembro, lá em outubro. Está muito longe. Está muito longe, mas eu queria ver, só para a gente acabar com essa discussão, vai lá, Hulk. Você vai ter a chance contra a Coreia, vai ter a chance contra o Japão. Mostra tudo isso que você tem feito dentro do Atlético na seleção. Vamos ver o que vai dar.
Faltou a oportunidade, faltou a chance. Então agora, gente, não adianta. O Hulk vai continuar no Atlético a temporada toda sem ir para a seleção. Então o torcedor atleticano pode ficar tranquilo que não vai perder ele para jogo X nem para jogo Y. Mas eu colocaria o Hulk, sim, na seleção. Você colocaria o Hulk na seleção, Cabidão? Não. E sabe por que que não? Por que que não? Porque isso criaria um problemaço para o Tite. Por quê? Porque o Hulk é o tipo de jogador que chegaria na seleção não para comer banco. Pelo tamanho dele. Ele chegaria para brigar pela titularidade. Cara, a gente está falando de titular da Seleção Brasileira de Futebol, que é o maior time do mundo. O maior time do mundo é a Seleção Brasileira. O Hulk chegaria para brigar por uma titularidade. E aí o Tite ia encontrar um problema para ele. Eu acho que é isso. Basicamente é isso. Porque bola, ele tem. Bola, o Hulk tem para ser jogador da Seleção Brasileira. Ou não? Tem. Ele joga Michael Martinelli, por exemplo. Você acha que ele chegaria para ter essa questão de criar um atrito dentro da seleção? Não, não criar. Mas eu acho que uma pressão interna. Mas eu acho que ele compondo o elenco, por tudo que ele passa, por toda a experiência que ele tem, é aquele cara que, pô, que massa ele tá no banco. Em 86, a gente olhava pro banco, é claro que foi por causa de lesão, mas a gente tinha o Zico, teve o Falcão. Eu olhava pro banco em 86, não. Eu já olhava. Então, assim, a gente olhava pro banco e via o Zico, via o Sócrates, vimos o Falcão. Você também olhou para esse banco, né, Everton? Você também que tem regula comigo de idade. Então, às vezes, esses pontos, assim, esses jogadores, respeito totalmente o que o Cabido colocou, mas eu acho que eles podem ser importantes pro grupo. E é aquele cara que, nossa, um jogo contra a Bélgica, um jogo difícil, apertado contra a França, você olha pro banco, ô, Hulk, vai lá e tromba nesses caras, esmaga esses caras, Hulk, vai lá. Acaba com esses caras, faltando 10 minutos. Você tem 10 minutos para esmagar uns 3. Então você já está metendo o Hulk no banco. Viria o Hulk no banco, mas importante pro grupo. Porque o Cabido disse que era para chegar e jogar, se fosse convocado. Eu acho que não. Eu acho que o Hulk seria um jogador para compor banco na seleção. Isso. Dentro das ideias do Tite, eu acho que o Hulk não se encaixa como titular. Uhum. Mas acho que para compor, sim. É óbvio que tem muita gente assistindo, achando um absurdo. O que cada um está defendendo, porque cada um tem um posicionamento, sim, sobre determinados jogadores. É difícil, né? É difícil. Eu, por exemplo, se tivesse que escolher entre dar uma oportunidade para o Veiga, que vive o maior momento da vida dele, físico, técnico e mental, eu tiraria o Gabriel Jesus e daria uma chance, porque o Gabriel Jesus na seleção, já sei o que ele entrega. O Veiga eu gostaria de ver na penúltima convocação e colocaria para jogar. Sim. Cara, encaixe é um negócio que por vezes acontece, mesmo um jogador que não tenha histórico. Mas aí é um pouco incoerente. O Rafinha, lá atrás, o Rafinha não entrava na seleção. E entrou. Hoje você não tira ele. Não, e não pode, né? O Rafinha você não pode tirar. Titular você não pode tirar. Sim, você não pode tirar. Mas quando a gente volta lá no início das convocações, que ele já estava brilhando na Inglaterra, ele não estava participando. Agora ele é um cara que a gente não tira. Exatamente. Então eu acho que a oportunidade, isso é válido em todas as profissões, em todo o trabalho. Você dá oportunidade para a pessoa vai pegar e vai aproveitar ou não. E nos jogos agora, contra a Coreia, com o Japão, era aquela chance assim, gente, faltam, a gente tem maio, faltam 4 meses para a Copa. O que o Tite colocar ali não quer dizer que vão ser os 11 titulares, mas na cabeça dele tá parecendo que já tá assim. Se ele pegasse e colocasse essas figuras que a gente tá colocando aqui, o Veiga, o Hulk, de dar oportunidade, só jogar, joga contra a Coreia. Se você não brilhar, amigão, tá fora, acabou. E acabou a discussão no Brasil inteiro. Essa Copa eu tem acho um que problema. Demorou, né? Demorou. É. Acho que já tinha que ter testado o Hulk, o Veiga. O Danilo tá indo ele agora. Não quer nessa moral. Teve tempo pra testar. Ele não quis, sim, né? E agora se ele testar, ele é o que o Cabido falou, ele vai trazer uma dor de cabeça. É. Pra ele. Voltar a falar desse assunto daqui a pouco. Eu preciso falar da RAN Negócios Imobiliários Brasil. Quero falar de oportunidade para você, porque é legal receber mensagem, é legal tanto no WhatsApp como no meu, nas minhas redes sociais, de pessoas que entenderam o meu recado de um condomínio espetacular que é o Vila da Serra Residencial em Igarapé, com lotes de 1.000 metros quadrados. Pessoas entenderam, alguns já compraram, agradeceram, outros foram até lá. Estão em fase de negociação, a 5 minutos do centro de Igarapé, com portaria, muro de segurança, com calçamento, água canalizada, energia elétrica, as obras estão muito aceleradas aqui, imagens do local. Olha essa topografia, gente. Olha esse lugar para você construir sua casa. Será um dos grandes condomínios da região, pertinho aqui de Belo Horizonte, próximo, bem pertinho, até tem vista para um cartão postal de Igarapé, que é a Pedra Grande. Uma topografia privilegiada, paisagens maravilhosas, pertinho de Belo Horizonte,
sabe? E um lugar que você pode até morar. Eu moro um pouquinho mais afastado e moro muito bem, né? Muito bem que eu falo é num lugar sossegado, no meio do mato. Isso é bom demais para a minha cabeça. Então, você vai dar um sinalzinho pequenininho mensais de R$ 1.256. Então, adquira já seu lote de 1.000 metros quadrados totalmente financiado com a RAM Negócios Imobiliários Brasil. Você vai ligar agora, 99-210-7779, está lá no cantinho, ou no 25234600, que está aqui. Fale na RAM Negócios Imobiliários Brasil, que você vai me agradecer pelo resto da vida. Você vai falar, Everton, você me deu o caminho da felicidade, porque isso aqui é uma maravilha. Vá, conheça, confira e compre, porque é realmente espetacular. Viva a RAM Negócios Imobiliários Brasil! Não tem mais ingresso. Quem comprou, comprou para Cruzeiro e Remo. Quem não comprou, vai ficar realmente só na vontade. Não tem mais ingresso, está tudo esgotado. Lucas Oliveira, e eu quero falar desse cara, hein? Ele elogiou a força da torcida aí, veja. Eu nunca tive um time com a torcida desse tamanho. É, respeito muito até o Goianiense, né, que tem uma torcida maravilhosa também, mas assim, não se compara do Cruzeiro. Então, a cada jogo que passa, assim, é impressionante o que os caras fazem, né? Desde a chegada até a saída, e é diferente. Independente se o cara erra dentro do campo, acerta, os caras estão sempre apoiando. Isso deixa... passa muita confiança pra gente, pra gente jogar e dar um espetáculo para eles, para fazer valer a pena o dinheiro do ingresso deles. Então, a gente tem se doado ao máximo para fazer isso e a gente deve isso a eles. Tá jogando muito, jogou muito contra o Grêmio, tem cara de menino bom, mas joga bola, e quando precisa ser maldosão, ele é. Tem me agradado muito, cabeça boa. Uma pessoa do Cruzeiro falou, Everton, cabeça boa. Menino, gente fina, humilde, e tem jogado demais, Samuel. Muita, muita bola, é um ótimo zagueiro. E está emprestado pelo Atlético Goianiense, né? Tem opção de comprar o Cruzeiro. Claro que é só o início do ano, mas o Cruzeiro buscou bons jogadores. Ele, então, está com passe fixado? Tá com opção de compra. Sabe o valor, Samuel? Não sei, mas não é muito, não. Porque ele teve que renovar lá mais um ano, até o final de 2023, então não deve ser um valor alto. 70%, se não me engano. A última vez que eu tinha falado com o Adson Batista, o presidente lá do Atlético Goianiense. Então... O Oliveira não estava dando muito certo lá, recebeu algumas oportunidades, mas quis buscar novos ares e o Cruzeiro trouxe, e é um bom zagueiro para pensar, para ficar aí por muitos anos no Cruzeiro. É, tem sido... É óbvio que a gente, quando a gente fala de zagueiros que se completam, né? Você tem o Oliveira, o Zé Ivaldo, muito bem, você tem o Brock, que cresceu demais, principalmente essa linha de três zagueiros, né, Cabeça? E facilita muito, né? Porque você tem o Lucas... na sobra, com o Zé Ivaldo pelo lado direito, com o Brock pelo lado esquerdo. E tem um detalhe que pouca gente se atenta, né? O Cruzeiro, com essa linha de três zagueiros, conseguiu acertar principalmente aquela saída de três que antes utilizava, por exemplo, o Rafael Cabral. Agora, esse jogador central que faz essa saída é o Lucas. E ele tá ficando na sobra e não tá deixando passar nada ali, dando muito suporte pros dois zagueiros que jogam mais de lado, né? Que é o caso do Brock e também do Zé Ivaldo. Olha, o futebol dele, viu, Everton? Cresceu demais com essa linha de três. Com a linha de dois zagueiros, eu achava que ele ainda tava um pouco inseguro, mas é óbvio, né? Se tratando também de início de temporada, mas o Cruzeiro, ele se acertou nessa linha de três zagueiros e... com a composição, com esses três nomes, né? Com o Brock, com o Zé e também com o Lucas Oliveira. Tá jogando bem o menino, viu? Gostaria de ouvi-lo, Elton. O time do Cruzeiro se acertou totalmente aí com essa questão dos três zagueiros. Eu tava vindo para cá justamente pensando nisso, né? Quando a gente vai pensando como que o Cruzeiro foi pegando essa formatação dos três zagueiros. E o negócio encaixou, assim, perfeitamente. Hoje a gente nem sente falta, eu tava vendo, assim, daquela questão do o lateral esquerdo, o lateral direito, que ao modo que o Pezzolano tem colocado a equipe do Cruzeiro, tem agradado e mostrado desempenho. Não é aquele negócio forçado, não é aquela coisa chata de se ver, que sempre... Anos atrás, quando a gente falava assim, o time vai jogar com três zagueiros, já sempre vinha aquele negócio, eita, já vem retranca por aí, já vem... E o time do Cruzeiro não, o time do Cruzeiro propõe jogo, tem uma facilidade para sair jogando, então tenho curtido bastante essa formação do Cruzeiro com os três zagueiros e os meninos estão jogando muito bem. O Zé Ivaldo, então, nem se fala. E a gente comentou aqui na semana passada sobre o Brock, né? Que momento vive o Brock? Então, o torcedor que lá atrás... Eu lembro que antes da negociação dele,
Da renovação. Da renovação dele, muito torcedor pegava e falava assim, era hora de liberar, libera mais esse jogador aí, o time está sendo formado por atletas diferentes, com uma outra esfera, com uma outra formatação, libera logo o Brock. Que torcedor do Cruzeiro hoje, que está acompanhando a gente aí, não escala o Brock hoje? Não, e a gente falou aqui, não sei que dia que foi, até eu acho que foi na sua última participação conosco aqui, ou na mais recente, de que os técnicos, Samuel, eles adoram, quer dizer, não todos, mas eles adoram zagueiros canhotos. Muito. Né? Aí, técnicos, sim, alguns, e não são todos, gostam de zagueiros mais físicos, ele é. Ele tem um ótimo jogo aéreo e ele tem uma coisa que é uma arma que o Cruzeiro tem, que é a bola parada. Ele bate falta muito bem, bate pênalti muito bem, que ele mete o goleiro com tudo para dentro forte, do gol. Né? E sabe o que ajudou o Brock? O estilo do Pessolano. Porque no ano passado, o Cruzeiro que era pressionado por todo mundo. Então, quando a bola tá ali o tempo inteiro, você vai dar uma furada, vai falhar. E agora ela não chega tanto. Contra o Grêmio, no segundo tempo, até chegou mais. Mas nos outros jogos, você tá muito mais perto de fazer um gol. Sim, você tá muito mais perto de fazer um gol. Por mais que tenha uma linha alta hoje, e com os três zagueiros isso diminuiu, como disse o Cabido. Então, o Brock está sendo menos pressionado do que em outras épocas. E pegou confiança, os resultados chegaram. Ano passado não tinha sequência de resultado positivo, né? Pô, então, gente, como era só hoje, pressão. É. Cruzeiro hoje tem zagueiro construtor. Quando é que a gente falava isso ano passado? Os caras estão construindo as jogadas. Você vê, normalmente você vê o Zé Ivaldo aberto pelo lado direito e o Brock pelo lado direito, mas não é lá na linha intermediária, não. Esquerda. É quase como lateral mesmo. Né? Ano passado construía, mas pro adversário. É, exatamente. Pois é. Agora, ainda sobre a questão do Lucas Oliveira, do Zé Ivaldo e do Brock, Samuel, já que o assunto é a linha de zagueiros ali, pelo que você tem de informação, há possibilidade de mudar o sistema? Ou esse esquema com três zagueiros é que está dando certo, é o que deve continuar jogando fora, jogando dentro de casa? Continua. Eu vou vender meu peixe aqui. Eu fiz uma live com o Pessolano semana passada. Muito boa, por sinal, vi uma parte dela. E aí ele falou que não é o esquema que ele prefere o 4-3-3, que ele enxerga mais possibilidade de se criar o jogo, mas que está dando certo. Como é que ele mexe na coisa que está dando certo? Então, enquanto tiver dando certo, três jogos, três vitórias, sem sofrer gol. Não, três jogos, três vitórias, sem sofrer gol, ganhando elogios de técnicos dos adversários. Aí vem a inteligência do cara. Ele trabalha com o que ele tem. Ele colocou aquela turma ali, a turma entendeu, fez o jogo, é aqui que eu vou. Ele está saindo de um sistema que ele ama, que ele prefere, para ver aquele posicionamento dos três zagueiros como, opa, esse aqui deu certo. O material que eu tenho, isso aqui encaixou certinho. É um cara que está, assim, muito, exatamente, muito certeiro com a equipe do Cruzeiro. Talvez esse tenha sido o erro do Pessolano lá atrás. Ter insistido em alguns momentos com peças que não daria para fazer aquilo que ele gostaria que fizesse. Quais, por exemplo? Você quer citar nomes? Ou você não preciso citar nomes aqui, não. Início do Campeonato Mineiro? Durante o Campeonato Mineiro. O Cruzeiro, ele jogava num... Mas era o período 4, que ele podia 3, fazer 3. Isso. Exatamente. Aí ele deu o pulo do gato no jogo contra o Londrina. Falou assim, que? Não vou insistir nisso, não. Vou mudar isso aqui. E aí ele muda. Isso é mérito dele. Ele mudou a partir de quando, Samuel? Sabe o que é uma vantagem, velho? Por exemplo, você lembra que ele fez um jogo com o William Oliveira de zagueiro contra o Vila? Lembro. Testou. Não deu certo. Acabou. Não teve mais isso. Essa mudança dos três zagueiros foi a partir contra de Londrina. Contra o Londrina. O Romulo foi mal lá em Muriaé. Ah, é verdade. Três jogos inteiros que ele fez. Aí no final daquele jogo, ele testou os três, né? Brock, Oliveira, Zé Ivaldo e já colocou ali o Leonardo Paes de ala. Com o Rafael Santos na esquerda, tirou o Romulo naquela partida. Qual dos jogadores que não são titulares, eu preciso dar um recado, mas só para saber do Samuel, qual dos jogadores que não é... Cita um que não é titular, mas que você acha que quando entrar no time não sai mais, daqui a pouco você fala, eu preciso dar um recado aqui, atenção meus amigos que estão sofrendo para pagar a prestação de carro, moto, vão, caminhão. Eu falo aqui de fazer uma consulta nesse número aqui e fazer uma revisão no seu financiamento. Você tem o 2566-2701, que é o mesmo telefone para você ligar ou fazer uma consulta pelo WhatsApp. Tem o QR Code lá no cantinho, você aponta a sua câmera para lá e ali você também fala com os nossos consultores. Mas legal esse número aqui para ligar ou para chamar no WhatsApp, 2566-2701. Você vai ligar e vai pedir uma consulta. Mas eu quero fazer uma consulta para saber se no meu financiamento,
Pode ser um financiamento que você está pagando agora ou que você já tenha pagado ali atrás, tendo quitado ou não. Aí você pede para fazer uma consulta para saber se tem juros abusivos embutidos no contrato de financiamento. Se eles detectarem que há juros abusivos, e na consulta você já fica sabendo, e para consultar você não paga nada, aí você dá o pontapé inicial para entrar com o processo, porque você pode faturar, receber de volta até 80% do que você pagou ou está pagando de forma indevida. Não perca tempo. Agora, pare de pagar juros abusivos e, se tiver busca e apreensão, não entregue. Chame que a gente resolve. 2566-2701. 2566-2701. Ligue agora ou chame no WhatsApp 2566-2701 e pare de pagar juros abusivos, fechou? Deixa eu só saber da resposta do Samuel aqui ainda sobre o Cruzeiro. Algum jogador, Samuel, que você sabe que está de fora, mas que quando entrar vai ser mais problema para o Pezzolano resolver. O Canezinho é um jogador que ficou de fora e que todo mundo fala, caramba, como é que vai arrumar esse time agora? E aí? Essa aí eu quero ver, porque o Neto e o William estão muito bem. E se entrar o Canezinho, você vai tirar quem? Já o Luvanor? Ou você vai abrir mão dos três zagueiros, né? Então essa eu quero ver. Agora, um jogador que eu falaria, mas aí ele precisa resolver essa questão de, vai aceitar renovar, Daniel. Não vai, o Daniel Júnior. Porque ele, se tiver uma sequência, eu acho que ele vai crescer muito. Ele vai renovar, Samuel? O que você sente? Eu acho que vai caminhar para renovar. Agora, o que aí já é apuração, Everton, é que o Cruzeiro não vai fazer nenhuma loucura para renovar contrato de nenhum jogador de base, nenhum. O Cruzeiro vai oferecer salário dentro da realidade, com metas a serem cumpridas, em dia, com plano de carreira. Então, o Daniel, por exemplo, ele ganha... É um valor muito baixo, eu não gosto de ficar falando de salário de jogador. É um valor que, até pouco tempo, o Daniel estava no sub-20. O Pezzolano trouxe o Daniel para o profissional, deu chance para o garoto e colocou na vitrine. Eu não sei se eles vão tirar ele da vitrine agora, até que se resolva isso. Ele não entrou no último jogo contra o Grêmio, também era uma situação de jogo. Mas o Daniel, se ele aceitasse um salário dentro da realidade, com 5, 10 jogos já aumenta valor considerável, 20, 30 jogos aumenta, é isso que o Cruzeiro quer, um plano de carreira para não chegar e fazer o que fazia antes. Ah, esse aqui ganhava 5, agora ele passa a ganhar 50. 10 vezes. Tirando você, ninguém tem aumento de 10 vezes o salário. Nossa, tomara que meu diretor-geral esteja assistindo. Você falou baixo para o Cruzeiro ou baixo para o mercado o salário do Daniel? Não, é porque é salário de Júnior ainda, né? Júnior ninguém ganha mais de... Um ou outro vai ganhar mais de 10 mil. O salário do Daniel, até onde eu sei, está rigorosamente igual ao que era do Vitor Roque. É o que eu sei, tá. Não sei se procede, talvez tá. O Samuel saiba. Não estão falando de valores, sim. Mas o que eu tenho aqui é mais ou menos o que pagavam para o Vitor Roque. O que eu sei é que eles querem, tipo, ó, a partir de agora você ganha um salário de 2 dígitos aí com, não 40, menos que isso, fez 5, 10 jogos, aumenta, fez mais 30 jogos, aumenta, no final do ano ele poderia ganhar 10 vezes, mais do que 10 vezes do que ele ganha hoje. Cumprindo metas. É importante que o empresário do Daniel se ligue nisso, porque a não ser que ele tenha, e eu não duvido, alguma proposta, chegou alguma coisa. Como aconteceu, quer dizer, proposta difícil, não, ele te entrega ao Cruzeiro. Mas aí para sair tem que pagar a multa, né? Exatamente, uma sondagem. Falou, eu tenho um negócio melhor pro moleque aqui. Ah, mas é mais confortável para o Cruzeiro hoje administrar o Daniel do que teria, por exemplo, com o Vitor Roque. Não há dúvida disso. Você vê uma projeção do Vitor Roque, uma do Daniel é outra ainda. O Roque já era realidade. O Roque é outro. Aliás, o salário do Daniel Júnior não é que o Roque ganhava, não, é menos. De 5 mil menos. Mas assim, o Daniel tem muito talento, né? Quando a gente vê o menino jogando, o menino tem onde tirar, tem onde crescer. Tem um potencial. Por isso, cara, que do nada o negócio, opa. Só que o Cruzeiro também. O Cruzeiro procurou primeiro, Samuel? Para renovar? O Cruzeiro chamou para renovar, para o contrato dele até o final do ano que vem, né? Sim. Pois é, e o Cruzeiro chamou para renovar exatamente para não correr risco. Exatamente. Aí o agente meio que. Só que eles conversaram, né? Eles trataram, tiveram uma reunião. Estão conversando ainda, mas.
Eu acho que vale a pena uma avaliação, cara. Com um plano de carreira, igual o Samuel disse aí. O Adriano passou por isso, né? O Adriano foi desse jeito. Ele está conversando dele. E deve renovar. É, né, no passado, o último dele foi por metas, né? O aumento salarial. Mas aí eram as metas de... Fez 10 jogos, passa para... Isso, foi aquelas metas meio... meio gostaria de metas assim. Por exemplo, quem aceitou agora o plano de carreira? O Rafael Santos. O Rafael Santos estava titular, com muitas assistências no ano. E hora nenhuma ele pensou em o staff, né? Uhum. Em tirar o jogador. Pensou em aceitar o que o Cruzeiro propôs para renovar, tanto que ele renovou. O Giovani Jesus renovou também recentemente. Outro bom jogador. Sem ser titular. O Rafael Santos era o caso que, se ele abre a boca, ele conseguia proposta em qualquer lugar. Em vários lugares, tendo um salário baixo, pagaria aí ou ficaria até o final do ano e sairia livre. E ele aceitou o plano de carreira e renovou o contrato. Você renovaria com o Cruzeiro? Se você fosse agente do Danielzinho, você falaria assim nesse troço aí, vão ficar aqui? Ah, eu ficaria. Olha, quando você está debaixo do guarda-chuva do Ronaldo, muitas coisas grandes podem acontecer com você. Gente, uma fala do Ronaldo na live, inclusive o passe do nosso colega aqui à esquerda, aumentou quanto depois? O passe aumentou. O passe aumentou. Ele falou aí que negócio de aumento de 10 vezes que ganhava, é mais ou menos o que ele está atrelando à imagem dele agora. O cachê dele para vir aqui antes e agora? Aumentou, velho. Porque é assim que funciona, gente. É você ficar debaixo do guarda-chuva do Ronaldo, te projeta. E o Daniel perderia isso por quê? Para ir para jogar onde? Com todo respeito ao resto, né, aos outros clubes do futebol brasileiro, gente, estar debaixo do guarda-chuva do Ronaldo e do Cruzeiro hoje é muito vantagem para quem está subindo. Aí o Cruzeiro sobe e a valorização que esses moleques vão ter. Aumenta demais. Porque já tem mídia, mais do que o habitual, estando na Série B. Sim. Porque o Ronaldo aqui é dono. A mídia é muito maior. Imagina se esse time vai nessa campanha e sobe nas mãos do Ronaldo. Vai virar notícia mundial ou não vai? Ah, lógico que vai. Vai valorizar a marca ou não vai? O Vitor Roque vai saiu... Vai custar barato, um máscara, camisa? O aliás, Roque... a camisa é da PixBet, né? Já renova aí, viu o PixBet, viu o Júnior, viu o Tadeu? Já renova de uma vez agora, porque subindo o valor vai triplicar no que vem. Mas mais eu acho notícia... que até o final do ano que vem o contrato. Eu li mais notícia do Vitor Roque na imprensa estrangeira do que na nossa. É o Marca, Olé, é o País, todo mundo falando sobre o Vitor Roque. E agora lá, hein? Será que o Filipão vai usar aí? Filipão. Ele não pode jogar a Copa do Brasil e nem Libertadores. É, teve um cara que foi cornetar. Só se o Atlético avançar. Nas redes sociais, falando aí, ó o menino de vocês aí que não tava nem na lista de... Cara, você falou um negócio que eu queria comentar aqui. Você me lembrou. Eu até falei, eu tava conversando com o Grício ontem sobre isso. Tá acontecendo um negócio muito legal. Que é isso? Nas postagens. Ontem, o Footstats fez uma postagem falando sobre o Pezzolano. Aí, quando você entra na postagem do Footstats aos torcedores e vê xingando os comentários, aí você vê torcedor do Cruzeiro falando assim, retranqueiro do cacete, péssimo e tal. Aí eu falei, caramba. Aí eu comecei a ver aquilo e vi outros torcedores do Cruzeiro comentando que aquilo ali era meio que um meme. Entendeu? Que o torcedor do Cruzeiro... Pra não tá valorizar o cara. É isso aí, cara. Deixa eu contar. Deixa ele escondido aqui, isso aí, pô. Deixa ele cara, quietinho, isso, porque, gente. Porque isso o é Gris falou louco, que um cara do Footstats chamou o Gris e falou, que porra é essa, velho? Que os caras estão metendo pau no treinador. Aí que eles perceberam que por ali tinha uma manobra da torcida do Cruzeiro pra não valorizar. Sarcasmo. Deixa eu contar. Eu fui mandar uma mensagem pro Pezzolano agradecendo pela live, que a repercussão foi muito boa. Aí eu comentei do vídeo de bastidores, né? Aí ele falou assim, aí eu falei, o torcedor não tá gostando não, que tá fazendo muita propaganda do seu nome. Aí ele, pessoas no Uruguai estão me mandando, falando assim, por que eles não querem vocês aí? Ah, é por isso. Você explicou pra ele? Não, ele já sabia. Ele já sabia. Isso é a teoria do Zé Meu Pai, ué. Falou assim, ele virou pra mim e falou assim, eu não quero que o Edu marque gol. Por quê, pai? Por que você não quer que o Edu marque gol? Não, porque daqui a pouco vai ter um time da Série A querendo ele. Pois é, cara. Mas esse movimento é muito legal. É muito legal. É, acima de tudo, inteligente. O problema é que já foi descoberto. Zoeira é legal. Tá precisando dar uma verificada na sua motocicleta? Eu vou explicar do que eu tô falando aqui. Porque a O2 BH Yamaha tá com uma super campanha durante todo o mês de maio. E aí o recado é para você que tá aí do outro lado e que vê a gente todos os dias. Você vai levar a sua Yamaha na oficina da O2 BH. Você vai ganhar inspeção de 10 itens. É isso mesmo. Não tem pegadinha, não. Você vai levar
sua Yamaha e vai receber gratuitamente a inspeção de 10 itens na oficina da O2 BH Yamaha, com os melhores especialistas. Você só precisa agendar antes. Então você vai pegar e vai chamar no WhatsApp que está ali, 973-10-2021, para agendar o horário para você levar sua Yamaha para inspeção de todos esses itens aqui, ó. Lubrificação de corrente, conferência de óleo, de pneu, pastilha de freio, fluido de freio, sistema de iluminação, regulagem de embreagem, suspensão, tensão da bateria e regulagem de farol. Tudo isso aqui, toda essa inspeção, você vai ganhar, não vai pagar nada. E aí você que roda, que trabalha na moto, que pega estrada, que já sabe o quanto é perigoso. Se você tiver com a máquina bem, já é um risco, porque motorista não respeita. Imagina se a sua moto não está bem. Então vai lá, faz a inspeção no Grupo Orange, na O2 BH Yamaha, na Barão 4278, mas chama antes aí no 973-10-2021 e marca o seu horário aqui e leva lá para fazer a inspeção. Vamos embora lá? Mas se tiver alguma dúvida e quiser, de repente, agilizar o processo, tem o QR Code também, aponta a câmera para lá e já agenda a sua ida na O2 BH Yamaha. Barão 4278-973-10-2021. Voltando para falar do Atlético, o atacante Hulk será julgado no STJD pela agressão do William Farias no jogo contra o Coritiba. Ele acertou um chute nas partes íntimas do William Farias, deve ter doído um pouco. Quem tem sabe o quanto incomoda. Tomar uma... Sabe jogar bolinha de gude? Que você pega e... Eu só era bom na bolinha de gude. Lá no Pombo era craque. Aí você... Pá! Ela bate uma na outra e... Olha lá, ó. O que eu quero dizer? Vamos lá. A Renata me perguntou isso agora no jogo aberto. Tem uma coisa que pesa contra e a favor de alguns atletas. Se esse lance é o Felipe Melo ali, justificaria uma punição mais pesada? Sim, reincidente. Ao Hulk justifica algo tão absurdo, 4 a 12 jogos de suspensão? Absolutamente. Primeiro, a bola não era objeto de disputa, eu até acho que ele deveria ter sido expulso, mas o árbitro julgou que não. O VAR não chamou para tratar do assunto, tratando como um lance para expulsão. Ou seja, não tem, a súmula não foi carregada a ponto de merecer uma punição mais pesada. A mesma coisa se aplica ao Rogério Ceni, que também foi que pode ser suspenso também, porque reclamou, bateu boca com o quarto árbitro, com o árbitro e tal, tal, tal. Tá. Agora eu estou querendo saber o seguinte, onde está a notícia do Danilo Barcelos? Porque ninguém pode defender que o Hulk mereça de 4 a 12 jogos de suspensão se no mesmo julgamento o caso do Danilo Barcelos não estiver na pauta. Porque o Danilo Barcelos deu uma voadora na barriga do Guga. A bola também não era um objeto de disputa, porém, ele não olha nem para a bola, ele olha para o Guga e dá uma voadora na barriga do Guga, inclusive deixando marcas expressivas. Eu que não vou lá examinar se o William Farias deixou alguma marca, né? Mas não tem como você falar da possibilidade de punir o Hulk quando você não traz junto o caso do Danilo Barcelos, porque quando você fizer uma análise paralela das duas situações, você vai observar que não faz o menor sentido quererem meter 4 jogos, de 4 a 12 jogos de suspensão no Hulk, Elton. Eu acho que você colocou tudo aí, muito, muito bem claro. Vamos acabar o programa? A sua análise foi perfeita, foi perfeita. Porque ali naquele lance, e a gente tem que pensar de uma forma geral, não foi para súmula uma agressão do Hulk. Teve o cartão amarelo, foi colocado esse cartão amarelo. Depois, com as imagens, com a repercussão de tudo, que tudo que acontece em cima do Hulk tem uma repercussão. O Hulk não é um jogador violento, ele não tem esse histórico de violência. Então, a gente acredita que nesse lance, a ideia dele nem era essa de acertar. Era um chute para pegar ali na sola com sola, raspão na perna, a irritação dele naquele momento era passivo de cartão amarelo e ele tomou o cartão amarelo. E quando a gente pensa no montante, pega aí, poxa vida, 4 jogos por esse lance, poxa vida, a gente tem expulsões aí muito mais graves que não são colocadas dessa forma pelo STJD. Então eu acho que a análise tem que ser feita em partes. E aí quando o Everton também lembra a questão do Danilo Barcelos com a voadora que ele deu no Guga, teve a marca, né? Teve quase uma cesariana sendo feita ali no jogador do Atlético e nada aconteceu naquele lance, né? Ele recebeu amarelo. O Danilo recebeu um cartão amarelo, o VAR falou que... Teve até o áudio do VAR, né? A gente observou. Lindo o áudio. Pega de raspão. Recolheu a perna.
Não, raspão era porque você não estava lá. Era porque você não tinha que jogar mais 90 minutos com aquele... Raspão. Então vai lá, toma um raspão daquele ali. É leve, lindo, maravilhoso. Com uma chuteira de alumínio. Maravilhosa, a travinha desse tamanho. Vai lá tomar um de raspão desse jeito. Então é isso. Então a arbitragem naquele dia errou e esse julgamento que o Hulk vai ter, eu acredito que ele não vai ser punido aí com esses 4 jogos. Acho um absurdo se isso acontecer. Eles querem a presença do Hulk no julgamento, no STJD. Brasil inteiro. Sim, aí pede desculpa, desqualifica ali, talvez no máximo 1, 2 jogos. E depois tira uma foto? Depois não, Alex, normalmente acontece. Sabe por talvez vai ser virtual, né? Aí dá pra fazer O futebol, ele dá muito foco a essas coisas aí. Aparecer usando o futebol é muito legal. Então, assim, nós sabemos da importância do STJD, mas eu acho que ele perde o timing em muitas coisas. Uma delas é não considerar que isso aí foi uma agressão. Isso aí era para 4 jogos. Olha lá, ó. Isso não era para 4 jogos? Isso aí era para expulsão, ponto. Então a gente tem que começar no jogo. Jogo, expulsão. Era a expulsão que ele merecia. Não teve a expulsão. Aí agora merece uma análise. Agora o lance do Hulk de verdade, velho. Eu acho que o recorte e o meme que virou essa questão ganhou uma projeção muito maior que realmente foi. Ô, Cabido, você que é um grande juiz de MMA, me fala sobre a questão do Hulk, o STJD. E a do Danilo. Essa aí e do Danilo. Não, que, ele vai ter que falar, agora não a do Danilo nada. Até agora eu não entendi por que ele não foi expulso, né? Gente, porque assim, não tem condição do que aconteceu nesse jogo, né? E o pior é que ele olha ainda, né? Cara, mas é engraçado. Tipo, a bola não tá perto, porque ali o movimento desse até entende eu que acho, pode ser mas pra eu alcançar acho a bola, mas não tá tempo perto. Do jogo, naquele instante, teve algum entreveiro lá dos dois? Lá? Não, não tem nada. Isso aí foi aos 5 minutos de jogo. 5 minutos de jogo. Gente, para um árbitro, e aqui eu não estou passando pano para arbitragem, não. Tá? Mas, tô falando Cabido, que acontece. Vamos lembrar do Zé Carlos. O Zé Carlos foi expulso com 7 segundos no clássico. Foi uma cotovelada na testa, então, né? Então, mas 7 segundos. É, foi rápido. Não, foi rápido. É. Mas é raro. Mas são raros, Zé. São bem raros. Sim. Esse movimento do Danilo Barcelos era para expulsão. E não tem questionar isso. Mas eu acho que eles ponderaram por causa do tempo do jogo. Eu não sei se eles manteriam essa decisão se fosse com 20 minutos do segundo tempo, por exemplo, tá? E com relação ao Hulk, eu acho que ele vai pegar aí uns 2 jogos. Eu acho. Sabe por quê? Porque ele agride. O Hulk, ele agride. Mas o Danilo Barcelos não agrediu? Também, mas o Danilo Barcelos... Mas você vê a mesma proporção? Não, pra mim o Danilo Barcelos então, tinha que pegar 4, 6, 8. Pois é, então você não pode, por exemplo, eles não podem ter a mesma pena ou desconsiderarem... Não pode. Ou desconsiderarem a agressão do Danilo e julgarem e darem toda essa mídia a esse lance do Hulk aí. O fato do Hulk ser reincidente... Eu acho que vai amenizar muito a situação dele. Vai atenuar muito a situação dele. Agora, se não foi a procuradoria que fez a denúncia, por exemplo, pode ter sido o Coritiba. O Atlético pode fazer a denúncia contra o Danilo, né? Exatamente. Entrar com uma notícia de infração. Né? Pois é. Que é mais ou menos o que o Grêmio fez com o Cruzeiro agora, com os cânticos homofóbicos, e que o Cruzeiro fez contra o Grêmio. Exato. Né? Então, basicamente assim. Eles também podem denunciar. Quando o assunto... É a nossa vida financeira. É hora da gente pensar em alternativas que trazem impacto positivo, mesmo em desenvolvimento, para a sociedade, mas em especial para as regiões onde esta bandeira do Sicredi está. São várias, são mais de 5 milhões de parceiros, de clientes, de cooperados extremamente satisfeitos, porque aqui é o melhor para todos. Tem alternativa que funciona e muito bem, e uma delas é exatamente o Sicredi. No sicredi.com.br/alternativa você fica sabendo de tudo, entende sobre crescimento coletivo, por quê? Porque o Sicredi é a alternativa que reinveste recursos na sua região. Onde tem uma bandeira do Sicredi, o IDH sobe, o Índice de Desenvolvimento Humano, porque o Sicredi é ligado diretamente às regiões onde eles se instalam, ou onde a bandeira se instala. Atendimento próximo de você, humanizado, atendimento humanizado, você é notado, você é respeitado. O lucro anual é dividido entre as pessoas que fazem suas movimentações lá. Você está entendendo por que gente que coopera cresce? Então, a hora é agora. Procure uma unidade do Sicredi.
o quanto antes. E você também vai entender porque aqui é a melhor instituição financeira cooperativa do Brasil, do segundo centenário, e será fundamental para dar uma melhora considerável na sua vida financeira. Faça o teste e depois me conta. Procure uma unidade do Sicredi ou no sicredi.com.br/alternativa. Eu vou para um rápido intervalo, ela cai rapidinho e tem sorteio, hein? Lá no youtube.com/tvbandminas, maior tributo do mundo ao Elton John, desembarcando aqui em Belo Horizonte. Para a única apresentação, o show acontece no dia 20 de maio no Cine Teatro Brasil Valorex. Então temos ingressos lá, youtube.com/tvbandminas. Até já! Opa! Olá, olá! Estamos chegando aqui para mais um intervalo premiado. Como o Everton acabou de falar, nós temos sorteio hoje de ingressos para o show de tributo Elton John. Então, eu gostaria muito que vocês mandassem um áudio cantando a música do Elton John. Essa é uma... Nossa, essa é pedrada demais, velho. Tá louco? Dua Lipa e Elton John, não tem como errar. Você é louco, velho. Quem mandar o sorteio, como vocês sabem, é o print de inscrição do nosso YouTube e seu nome completo. Mas caso eu abra a mensagem aqui e ela tiver com áudio, eu vou abrir quatro. Se algum aparecer com áudio, o vencedor vai aparecer cantando aqui e ele vai levar o ingresso de tributo ao Elton John para casa. Então, lembrando aqui, galera do YouTube, só mandar a mensagem no nosso WhatsApp, print do celular se tira com o botão de travar a tela e botão de mais ou menos volume no seu celular, depende do modelo. E enquanto isso, enquanto eu vou deixar as mensagens chegando aqui, eu vou ler um pouco das participações que vocês mandaram para o nosso WhatsApp durante o programa. Cadê um amigo? Tem um amigo aqui que chama Sam Raimi, pode ser o diretor, falou que comentarista atleticano, Hulk tem que tomar 30 jogos de suspensão. Isso foi agressão. Pô, cara, o Hulk fica suspenso a temporada quase inteira. Tadinho, os caras, maior referência do futebol brasileiro aí. O Raut falou que sou atleticano, mas você fala que o Hulk não foi imprudente. O Hulk preocupa mais com o juiz do que com o jogo. Ele é craque, mas está muito nervosinho. O Raut falou aqui que nós estamos de brincadeira, que o Hulk dá um pontapé no jogador e vocês estão defendendo, sendo que os dois casos, do Danilo Barcelos e do Hulk, são casos de agressão. Quem está aqui? O Ailton Sérgio falou, boa tarde a todos. Sem o Hulk é muito difícil do Galo ganhar do Bragantino, mas vou arriscar. 1-0. Queria falar que a galera aqui do Cruzeiro hoje não pareceu muito no nosso WhatsApp, não, gente. Vamos lá, manda mensagem. O Carlos de Citrolândia, René Carlos de Citrolândia, falou, deu boa tarde, Everton, sou seu fã, apesar de eu ser cruzeirense, porque pra mim você é bom. Aqui sobre o Galo, pro time voltar a competir e continuar sendo um dos favoritos ao título, o Hulk tem que jogar bola e parar de querer apitar o jogo. Então muita gente também tá achando aí que o Hulk tá bem nervosinho em campo, né? O Paulinho de Nova Era, o Paulinho Nova Era de Itabira, deu um abraço pra gente, falou que a nossa bancada hoje tá top. Quem tá mais aqui? O Dudu de Três Marias pediu pra mandar um abraço pro Samuel Venâncio, falar que o cara merece muito, então um abraço aí pro Samuel Venâncio que tá lá no estúdio agora. Quem mais? Teve um amigão aqui que falou que a bancada hoje tá de peso, mas a galera tá até bem fininha ali, bem em forma. Vamos ver aqui que saiu o nosso participante, nosso vencedor do sorteio aqui. Vamos ver se a galera mandou o print direitinho. Pô, tem um amigo aqui que mandou o print certinho, cara. Só que não mandou cantando, velho. Ah, velho, mas aí infelizmente já foi a regra dos quatro. Ih, temos um vencedor. Pode tocar aí? Douglas Veríssimo Pimenta, final de telefone 1818. Douglas Veríssimo, você levou para casa o ingresso, então, para o tributo Elton John. Parabéns aí, cara. Vai curtir muito aí, cara. Nossa. Não, infelizmente, Douglas Veríssimo Pimenta não mandou um áudio aqui, Andrezão, cantando uma música do Elton John. Mas aí eu já tinha prometido que ia abrir quatro conversas, né? Já tinha olhado quatro conversas aqui. Então, para os próximos sorteios, eu gostaria muito que vocês mandassem áudio cantando, gente. A gente coloca ao vivo aqui no ar. Coisa maravilhosa. Enquanto isso aí, deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Jesus Cristo. Por que ninguém manda áudio cantando, cara? Poxa, Raquel Martins Lopes, Eduardo Brockenbauer, esse aí tem voz de craque. Será que esse áudio cantando? Não, é boa tarde, Maracanã. Não, minha amiga, Maracanã é às 4 da tarde. Agora é Donos da Bola. O Luiz tá cantando aqui no fundo, tô sendo avisado aqui. Luiz, solte a voz, então se ninguém canta no chat do WhatsApp, Luiz, cante. Gente, Elton John, o maior ícone que existe. Então canta, meu filho! Mais alto!
Isso que é redação, cara. Trabalhar aqui é bom demais. Vamos voltar com a galera no estúdio. Gente, para tudo e presta muita atenção nesse recado, porque você foi multado, excedeu o limite de pontos na carteira, recebeu notificação para entregar sua carteira, está com algum problema referente à lei seca, não sabe o que fazer, não sabe como agir, então conheça seus direitos agora, ligando no telefone fixo que está na sua tela, tá? Aliás, cadê o fixo aqui? Pode ser o fixo e o WhatsApp, que é o mesmo, tá? Que é esse aqui embaixo, 996-23-1396. Tá, o escritório parado obrigatória, eles vão te ajudar, vão te prestar uma assessoria completa em tudo relacionado a infrações de trânsito, porque eles atuam na defesa dos direitos dos motoristas. Vão elaborar um protocolo, e aí vão protocolar um recurso contra todas essas penalidades aí de trânsito. Você vai mandar um WhatsApp agora para 996-23-1396. Está na tela, está aqui embaixo, está aqui do lado também. Então, as multas que chegam, e aí você desconhece, eles vão cuidar para você, tá? Então você não paga por um erro que você não cometeu, não. Ligue agora mesmo ou chame no WhatsApp 996-23-1396. Tá aqui embaixo, tá aqui do lado, 1396. Mande uma mensagem, fale com os nossos consultores, excedeu o limite de pontos, lei seca e tal. Nós vamos te ajudar, é parada obrigatória, 996-23-1396, chame agora. E com o time misto e castigado por contusões, sabe o que aconteceu? A América venceu de novo, sem sustos. Está nas oitavas de final da Copa do Brasil. Mancini chega a 9 jogos pelo América com 5 vitórias, 3 derrotas e um empate. Boa campanha do Mancini, hein? Você está mancinizado, Cabido? Muito bom técnico. Mancini é muito bom treinador, né? Chegou, já reorganizou esse time do América, que perdeu um pouco da linha, né, com o Marquinhos Santos nessa passagem dele. Nessa temporada, né, o time nem se classificou, por exemplo, às semifinais do campeonato estadual, mas estava fazendo uma boa campanha, principalmente na Copa Libertadores, e o time agora jogando muito bem, né? E ontem eu vi um time muito sólido. Talvez tenha sido o jogo mais sólido do América na temporada, inclusive até mais do que foi lá na cidade de Maceió, na vitória por 3-0 sobre o CSA. Ontem o time estava muito consistente. É claro que o resultado também colabora, né? Um 3-0 de vantagem faz com que você jogue com mais tranquilidade, mais calma, mas o time jogou muito bem, então, muito consistente. Então, mas 3-0 dá mais tranquilidade, mais calma. Mas em outras oportunidades, um 3-0, se o América perde o jogo ontem, é um empate. Então, a gente ia falar que foi displicente, que não teve atenção, porque já tinha uma vantagem muito famoso grande. Famoso resultado debaixo do braço. Pois é. Sentou resultado. Sentou em cima do resultado, bababá. E ontem a gente não viu isso. A gente viu o América propondo o jogo o tempo todo e não entrando na preguiça que o jogo poderia exercer pelo resultado passado e por sair na frente logo de cara. O América foi o tempo todo buscando o resultado, tocando a bola, buscando opções de ataque. Tenho curtido muito, tenho gostado muito de Índio Ramírez. É um cara que pode render bastante para a equipe do América ao longo da temporada. Era para ser titular, né? É um menino bom de bola, surgiu bem no Independente Medellín, no Atlético Medellín, Atlético Nacional de Medellín. Muito bom jogador, veio para o Bahia, teve os problemas dentro do Bahia, mas aqui no América, ele tendo chance, vai ser um jogador bem importante para a equipe aí ao longo da temporada. Samuel, nós temos 3 treinadores em início de trabalho, Wagner Mancini, obviamente, o mais recente. É curioso porque o Wagner Mancini tem números favoráveis e atuações favoráveis. O Pezzolano, números favoráveis e atuações favoráveis. O Turco tinha números muito favoráveis, aproveitamento muito favorável, mas os últimos resultados e apresentações não foram bons. Porém, não é o que acontece com o América. O América, mesmo nessas 3 derrotas aí, reconhece todas as limitações e tal, mas fato é que o time melhorou muito depois que o Wagner Mancini chegou, Samuel. Ele conhece, né? O Mancini ele é bom para esse tipo de trabalho, para recuperar. Ele recuperou o América na outra temporada, até embora para o Grêmio. E agora, claro que todo mundo espera que ele fique por aí, né, o ano inteiro. Porque ele dá chance para todo mundo, ele tem um elenco na mão. Então, é um trabalho que merece muito elogio. A recuperação que ele fez
E tá observando agora os garotos de novo, né? Os garotos começaram a perder espaço e tá voltando. E esse que fez o gol aí, o Rodriguinho, muito bom. Eu jogador, sou fã desse garoto. Muito bom. E ele é, você sabe de quem? E ainda é um amigo tem o Gustavinho nosso. Também. Lincoln. Ah, é verdade. Bom rapaz. Jogador, viu? Do Lincoln. É verdade. E foi da base do Cruzeiro, dispensado da base do Cruzeiro com 15 anos. Ele e o Gustavinho. Gustavinho, muito bom jogador. Bom jogador, Gustavinho. Muito Rodriguinho, bom jogador. O Arthur os é bom jogador. Os dois do Lincoln. Os dois são do Lincoln, né? O Arthur também, baita jogador. O América tá com uma safra muito boa lá. A turma do América é muito boa. A base do América é forte. A base é boa. A base é bem boa. É, tá com uma molecada boa de bola lá o América, viu? Tem que saber aproveitar. É, tem que saber mesmo, viu, Mancini? Então, eu achei até legal que o Mancini tenha feito o que fez ontem, de botar essa molecada. Você dá giro a quem precisa, você dá ritmo para quem precisa. O Aloysio, obviamente, um deles. O Aloysio sabe, tem consciência que ele está fora de forma, que fisicamente ele não está bem, que ele precisa e que os jogos vão dar a ele. Obviamente os treinos diários, o cuidado com a boca e tal, mas os jogos vão dar a ele o ritmo que ele precisa. Então a tendência é de que do meio do ano para frente o Aloysio esteja melhor. Então ele está rodando. Aliás, a avaliação para ele não ter entrado no jogo desde o início ontem partiu do Wagner Mancini com ele, Aloysio. Uma pessoa ligada ao Aloysio me contou que eles avaliaram, os dois avaliaram, não, eu acho melhor ficar no banco, entrar depois, porque aí eu pego o jogo, o adversário já mais cansado e tal, o jogo eu acho que me convém mais. É uma situação do que entrar também num ritmo já muito intenso e tal, acho que pode ser perigoso, e aí chegaram à conclusão que era a melhor alternativa e o Aloysio entrou depois. Mas, muito bom usar essa meninada aí, viu, Mancini? Parabéns pelo trabalho, você está fazendo realmente um trabalho muito, muito honesto. Agora, tão honesto quanto a internet da Valinet. Porque é o provedor de internet 100% fibra. Por exemplo, Samuel, vai lá, o canal do Samuel Venâncio, tem que ter uma internet boa, então já vou indicar a Valinet para ele, porque quando contrata um plano de internet, você tem acesso ao Deezer, aplicativo de músicas online para você ouvir onde e quando você quiser, e aí tem 400 mega, mais dois pontos de Wi-Fi total, mais Deezer por apenas R$ 99,90. Com Wi-Fi total na Valinet, a sua rede fica mais estável e a distribuição do sinal para os dispositivos é feita de forma muito mais eficiente. E não para por aí não, tem mais. Calma aí que eu vou te falar. Você também garante acesso ao aplicativo de leitura Esquilo e ao aplicativo de antivírus McAfee, que a minha filha usa lá em casa, inclusive. Então tem a melhor cobertura de internet para navegar e curtir seus melhores momentos com mais estabilidade. Você não pode ficar de fora dessas. E a Valinet, essa aqui é craque, é a camisa 10. Então corra e aproveite essa grande oportunidade, porque é por tempo limitado. Você vai ligar agora, 106-38, tá aqui, ó. 106-38, vai consultar condições, porque a internet que deixa o seu mundo conectado é Valinet, mais 4 minutos e meio. Você sair daí, seu time perde entre hoje e amanhã. Você que sabe, até já.
Muito bem, meu amigo, minha amiga, atenção, atenção, porque agora eu quero que você pare tudo que você está fazendo e preste atenção aqui no que eu vou dizer, porque eu vou falar de colchão. Você passa boa parte da sua vida deitado no colchão, se colchão é ruim, sua vida será ruim. Nossa, Everton, mas isso é muito pesado. Mas é, ué, sou eu que estou falando, não. Sua vida responde por você. Quando você dorme mal, seu dia é produtivo? Claro que não. Seu colchão é ruim, você acorda bem, animadão, uhul! Claro que não. Quando você dorme num colchão desse aqui, primeiro, o seu tem selo do Inmetro? Claro que não, o meu tem. Tô que nem aqueles meninos, né? O meu é, meu pai é melhor do que o seu. Tecnologia Ultra 4X, o seu tem? Claro que não. Porque aqui nesse colchão, nessa tecnologia, dorme o Ronaldo, fenômeno, e dorme o Pezzolano. Um pesa 110, um pesa 70. No mesmo, na mesma densidade. Aí eu venho aqui e te mostro o colchão com vibromassagem. Que esse aqui chegou estressado, deitou, liga a vibromassagem, ela vai fazendo a massagem, e aí você vai relaxando e tal, você programa para desligar, pega no sono, no meio da massagem, daqui a pouco ela desliga. Você vai querer ligar de novo, de tão bom que é. Não, eu não quero, Everton, eu quero é o convencional. Então tem esse aqui para você. Uma grande rede de hotéis aí, que eu não vou falar o nome, porque não anuncia comigo, eu só falo o nome de quem anuncia. Comprou centenas desse colchão aqui, desse modelo aqui. Por quê? Porque sabe que o hóspede merece respeito. 0800 038 2000, ligue agora. Não tem atravessador, é direto na fábrica. Compre, vai ganhar cama box que eu vou mandar para você. E se pedir lá, eu ainda mando dois travesseiros. 0800 038 2000, porque a Oriental Médica, nossa especialidade é cuidar do seu sono. Arrebenta, meu querido! Arana convocado para a seleção, já passou por aqui, já falamos do assunto no início. Eu quero que o Samuel me fale do canal dele no YouTube, Samuel. Canal Samuel Venâncio, crescendo cada dia mais, graças a Deus. Quantos mil já? 123 mil. Você é louco, você ganhou muito. Em quanto tempo deu essa... Eu tava com 95 quando eu voltei. Caramba, rapaz, cresceu demais. Brilha muito e merece. Cê, hoje seu canal... Deixa eu ver quanto tempo, dá para falar. Cê, hoje seu canal, você já tem patrocínio? Já tenho. Fora a monetização do canal, você fora tem a monetização, tem alguns parceiros, estão chegando outros. É maravilhoso. Vão chegar mais. Vou pegar umas dicas aqui que eu fiquei impressionado. Eu tenho que aprender isso para levar isso pro Bora pra Resenha. Eu ainda não tenho patrocinadores, então os patrocinadores não, podem buscar a gente. Nós vamos conversar com o Bora pra Resenha, será um produto nosso. Fechou. Tem o quê? Canal do Cabido. Canal, tem o canal do... Não, Fala, Festa do Cabido. Tem Festa do Cabido e tem... Fala Cabido. Tem Fala Cabido também, mas aqui, de manhã também, eu tô acordando cedo, tá todo dia. Pois é, pô, tá na 98 com, lá, de 8 às 10. Com o senhor. Comigo? Com o é senhor. É mesmo, com hoje estamos juntos. Com o menino CJ também, CJ, com a menina Lohana também. Com o Ale. Com o Ale. Pois é, estamos lá. Todos os dias. Estamos lá. Seleção. Todos os dias. Seleção. Orgulho. O que tem de propaganda lá e aqui, não sei porque o povo gosta de anunciar nos programas que eu apresento. Eu não sei por quê, mas o que eu vou fazer? Eu vou falar que não? Né? Porque dá resultado, pô. Dá resultado. Né? Então, por isso que a coisa funciona. Obrigado, Samuel. Obrigado, Elton. Obrigado, Cabido. Valeu. Obrigado a você de casa. A gente segue por aqui na tela da Band. Amanhã, ao meio-dia e 50, contando tudo de 2-1 Atlético. Ô, tu, dá seu jeito, hein? Até amanhã. Um abraço! Meu Deus, meu Deus.